Olá, você do Mecânico Online, tudo bem? A gente veio até Minas Gerais para conhecer o novo lançamento da Jeep, que é fabricado em Pernambuco. É o Jeep Comand. Eu estou aqui com o Júnior, que está fazendo as imagens para a gente. O Júnior. Júnior, vai mostrando aí já os detalhes do acabamento desse carro. São duas versões que ele chega no mercado brasileiro. E essa aqui com rodas de 19 polegadas. Olha só, já o layout aí, o design do carro, uma cor nova também. Uma coisa bem interessante que a gente já viu aqui na apresentação do Comand é que ele vai chegar com versões completas, não tem opcional. Então, mais um item aí para você, o diferencial, que você não vai ter nem opcional, tá? Ou chega numa versão ou na outra, ela já chega completa. Vamos aproveitar e dar uma volta, porque uma das coisas que a gente sempre fala é aquela ideia do valor, né? Que você paga no veículo e no acabamento. E a Jeep foi muito feliz no acabamento, que combina aqui um preto brilhante. Você tem também a presença de cromado e todo o design do carro, todas essas cores, tudo isso realmente ficou muito bonito. Até um destaque, uma característica, o detalhe aqui do nome do veículo, aqui na apresentação, o pessoal do design mostrou o quanto trabalhou para chegar nesse detalhe aí. Realmente, tudo muito bem pensado, muito bem planejado. Detalhes aqui também na roda, 19 polegadas, a gente já observa aqui, questão do acabamento, tá? Ficou realmente muito bonito e dá para a gente ter uma ideia aí do tamanho, da dimensão do novo Jeep, que tem um diferencial de 7 lugares que chega sendo fabricado em Pernambuco. E quando a gente fala de versatilidade, o novo Jeep Comand tem a opção, por exemplo, de você abrir aqui o porta-malas, ó, com chute. Eu tô com a chave no bolso, você chega aqui, ó, tá com as mãos ocupadas, literalmente, você vai ter a opção de mãos livres. Aqui a gente já dá uma observada rápida no interior do porta-malas, que apesar de parecer pequeno, ele comporta 7 pessoas e você tem um bom espaço quando a gente compara com os concorrentes. Pegou as compras em casa, precisa sair, as mãos estão ocupadas, a mesma coisa, só dá um chute e já fecha o porta-malas. Esse é o design, característica, turbo diesel, motorização, quando a gente fala de mecânico online, 4x4, realmente um carro chegou, vai dar trabalho aí para a concorrência. O leque de oportunidades da Jeep com o Comand, são muitas versões aí que a marca vai oferecer. Para você, só ter uma ideia, são 7 lugares que o Comand comporta. Então você tem uma opção nova no mercado de um carro que vai comportar aí 7 pessoas e de forma confortável. Júnior está mostrando mais alguns detalhes, a gente vai aproveitar para entrar. Júnior, só terminando esse giro externo, essa dianteira aqui ficou muito bonita para você que está querendo conhecer mais detalhes do novo lançamento da Jeep. Nesse evento aqui, um evento presencial, com todos os cuidados, claro, a gente fica um pouco mais cansado, porque a respiração sofre aqui para a gente falar com a máscara. Vamos aproveitar agora e convidar você para entrar literalmente dentro do Jeep Comand e conhecer as características, as novidades que a gente vê em tecnologia no interior do veículo. Vamos lá! Então vamos aproveitar agora para conhecer mais detalhes aqui por dentro do novo Jeep pernambucano, que é o Comand. A gente já começa com isso interior aqui, ó. O interior do veículo realmente passa aquela sensação de valor de requinte. Falar com a máscara deixa a gente um pouquinho cansado, mas a gente vai passando as informações aqui para você. O Júnior já está mostrando esses detalhes, ó. Teto solar, né? Teto panorâmico, você tem todas essas duas opções aqui na parte superior, o que dá essa amplitude para o veículo. Aqui na parte onde o motorista fica mais tempo, a gente observa um padrão, um alto nível de qualidade. E tem muitos recursos, eu vou aproveitar e mostrar aqui esse volante multifuncional. Deixa eu esperar um pouquinho que tá. A gente tem aqui o volante multifuncional, onde vários recursos de tecnologia, o que a gente fala de tecnologias semi-autônomas, estão presentes no Comand, o que é muito legal. O ar-condicionado Dual Zone, aqui a central multimídia fixa aqui no meio, numa posição muito boa. E um painel, um quadro de instrumentos aqui com muitas funcionalidades também. Onde o motorista coloca a mão, tudo muito suave, ao toque. O acabamento do carro realmente é de nível superior. Porta-objetos, são muitos porta-objetos aqui. Chave presencial,
Só preciso estar com a chave no bolso para acessar o veículo. Venho aqui, tem um botãozinho aqui, apertei, ligo o veículo de boa. Acesso o porta-malas, como tem imagens aí mostrando o acesso só com o pé. Então são recursos, são tecnologias que fazem a diferença quando você compara nesse segmento. É um segmento premium. Até mesmo a abertura aqui, ó, do porta-luvas é suave ao toque. São os detalhes que a gente observa, detalhes que mostram o cuidado, né? A qualidade que a Jeep teve na fabricação desse veículo. Eu fico muito feliz em ver que talvez seja esse aqui um dos veículos realmente mais luxuosos que Pernambuco já fabricou. Com certeza o Jeep Comand tem um padrão de qualidade muito alto e vai dar trabalho aos concorrentes quando ele combina vários tipos de materiais, suave ao toque, acabamento aqui em prata, cromado, black piano, tem tudo, tem alternativas aqui de portas USB, tanto de um tipo quanto de outra, são funcionalidades, flexibilidade. E além de tudo isso, desse acabamento, os detalhes aqui no acabamento dos bancos, que a gente pôde observar tudo, tem a capacidade de levar 7 passageiros. Eu vou aproveitar agora, chamar o Júnior para a gente ir para a fileira, segunda fileira, e depois como é que fica lá na última fileira, para ver se tem um conforto, porque normalmente a gente diz, o sétimo, né, os dois últimos ocupantes, normalmente são aquelas pessoas que você não curte muito. Mas eu acho que aqui no caso do Comand vai ser diferente. Viu como é rápido aqui na edição? Já estou na parte do banco traseiro e você pode observar o bom espaço interno. Eu tinha ajustado o banco aqui já com sobra para minha posição. E aqui na parte traseira, de boa, tanto no aspecto de altura quanto no aspecto de distância aqui das pernas para o banco dianteiro. Muito espaço interno e ainda saída do ar-condicionado, o que é bem legal. Vamos para a novidade, né? São 7 lugares. Vamos então ver os dois lugares que ficam na fileira traseira. 5 passageiros, por exemplo, tem 2 crianças querendo ir na parte traseira, tem muito conforto, tem conectividade. Esse é o espaço, a terceira fileira do Jeep Comand. Então é isso, agradecendo a você que acompanha os vídeos do Mecânico Online, dessa vez o novo Jeep Comand aqui no Mecânico Online. A partir de agora tem uma sequência que a gente vai explicar mais detalhes nos próximos vídeos sobre a engenharia, sobre os motores e mais detalhes do Comand. Valeu, galera, um abraço, até o próximo. Tchau, tchau.